Se o barulho de um motor te arrepia, se tuning, rodas e roncos são a sua vibe, então você precisa conhecer o Grupos.de-Watts.app. Aqui tem grupos só com gente que ama carros e motos, galera que compartilha dicas, vídeos, projetos, encontros e aquela paixão por velocidade. Tá esperando o quê? Entra agora e acelera rumo a novas amizades automotivas. Grupos.de-Watts.app, onde os motores não param e os papos também não.